Exaltado entre as nações, muito obrigado, meu Pai. Eu te agradeço, ó Deus querido, pelo privilégio de poder estar na tua casa, de fazer parte deste reino, Rei do Céu. Obrigado, meu Pai amado, por ser uma ovelha do teu rebanho, por ser uma ovelha do teu aprisco. Muito obrigado, meu Pai amado, pelo Senhor ter sido meu bom pastor todos os dias,
aquele que deu a vida por mim e pelos meus irmãos que aqui estão nesta noite. Em nome de Jesus Cristo, teu filho amado que padeceu na cruz do Calvário, eu te agradeço, ó Pai amado, pelas ricas bênçãos concedidas, ó Pai, no dia de hoje. É bem certo que a tua mão poderosa e protetora esteve estendida sobre a minha vida, meu Pai amado, em todos os momentos deste dia. E esse é o motivo, meu Pai, do meu adversário não ter tragado minha vida. É os teus cuidados, a tua benevolência, a tua bondade e a tua piedade. Meu Deus querido, tu bem sabes, ó Pai, como sendo o bom pastor, o pastor que deu a vida pelas ovelhas, tu conheces o estado de cada uma delas que aqui adentrou. Tu sabes, ó Pai querido, aquele que adentrou caído, abatido, cansado, angustiado. E eu peço para o Senhor derramar do teu Santo Espírito. Derrama do teu Santo Espírito, meu Pai, nesta noite, envolvendo-nos com a tua graça. Vem envolver todo esse ambiente com a tua majestosa glória. Assim eu te peço, Pai, toma conta desse culto, fica conosco. Assim eu te peço no nome de Jesus Cristo. Amém. E amém. Diga, Senhor Jesus, me encha o seu Espírito. Nós temos um vídeo pelo Face ali, e eu quero aproveitar e contar um sonho que eu tive com ele esta semana. Irmão, tu que está acompanhando pelo Face, eu sonhei que eu estava entregando uma profecia para você, e eu dizia assim, diz o Senhor, tenho falado com você muitas vezes por palavra, mas agora eu vou falar com você com sangue. E quando eu terminei de profetizar, você virou para mim e disse: é de Deus a palavra. Então receba em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Você está na toda a igreja com a paz do Senhor? Amém. Amém. 26, irmãos. Quando o sol brilha.
Senhor Jesus, me encha do seu Espírito,
Amém! Glória a Deus, irmãos! Estamos felizes por poder estarmos na casa do Senhor Jesus Cristo. Amém! Vamos apresentar os irmãos. Minha esposa não está, porque minha menina não se encontra muito bem. Mas acredito que Deus vai fazer um milagre na vida dela nesta noite ainda. Amém! Aleluia! Glórias a Deus! Deus abençoe o evangelista agora está presidindo o culto. É que Deus possa usar ele de uma maneira especial. Então, vamos usar os obreiros também para pregar hoje. Vamos dar 5 minutos para o Cristiano, 5 para Jonas. E depois vamos encerrar a mensagem. Amanhã certamente eu irei pregar sozinho, porque eu vou pregar sobre prosperidade e riqueza. Amanhã aqui, se assim Jesus não voltar. Amanhã vamos falar sobre riqueza e prosperidade. Estamos orando para prosperar, para avançar. E nós temos observado que muitas pessoas têm pagado juro, têm feito empréstimos e vivem uma vida dificílima. E muitas vezes culpamos a Deus. E das vezes Deus não é culpado de nada. Então amanhã à noite, os irmãos que têm feito a campanha, têm orado esta semana pela sua financeira, nós vamos pregar amanhã sobre prosperidade e riqueza à luz da palavra de Deus. Amém? Amém. Aleluia. Amém. Glória a Deus. O Moelvio está lá em Glorinha, subiu para lá para fazer a obra de Deus. Que Deus possa abençoá-lo ele lá. E o mês que vem nós vamos abrir uma congregação lá em Santo Antônio. Vou marcar qual é a terça-feira que vamos inaugurar lá. Queremos subir com uma equipe de obreiro lá para a inauguração. É de uma congregação lá que diz que está pronta. Não vai ser preciso pagar aluguel, nem água, nem luz. Vai ser uma benção. Vamos lá fazer a obra de Deus. E vamos tocar lá também todos os sábados. E Deus vai abençoar aquela igreja, porque esta é a vontade de Deus. A vontade de Deus sempre foi espalhar o povo, o povo trabalhar, o povo nunca ficar junto, o povo nunca ficar num prato, porque Deus sempre disse que o povo trabalhasse, aleluia, lutasse, aleluia. Esse foi o plano de Deus, e o plano de Deus não muda, continua sendo o mesmo plano. Amém? Aleluia, glórias a Deus por isso, porque Deus não muda. Deus não é que nem você, né? Não, não é que nem o Luiz. Luiz muda, eu mudo. Hoje eu faço um voto com ele e nem esqueço. Hoje eu prometo amanhã que me esqueci, eu mudo. Você muda também. Aleluia, Deus não, ele permanece sempre sendo o mesmo Deus. Não tem variação. Com ele, deixa chover ou não deixe, continua sendo Deus. Se tiver chovendo, está na igreja. Se tiver sol, está na igreja também. Se tem ar-condicionado, vai também. Se não tem, vai também. Se tem músico, ele vai. Se não tem, vai também. Ele vai sempre. Aleluia. Tem campanha, ele vai. Não tem campanha, vai também. Ele continua sempre sendo o mesmo Deus. Amém? Amém. Ah, depois eu só pregar. Sábado que vem é o aniversário da igreja aqui, né? 26 anos de congregação. Vai ter um bolo de 26 quilos. Convide o povo. Vamos socar essa igreja aqui de gente. Pessoal de Glorinha vem para cá também. Pessoal de Parobé vem para cá também. Sábado que vem. E nós vamos unificar todas as congregações aqui. E vai ser uma benção. Amém, irmãos. Aleluia. Sábado vamos disputar para ver quem vai pregar. Aleluia. Mas certamente os irmãos podem ficar tranquilos. Que vai ficar entre os pastores. Amém? A disputa. Acho que o melhor era lançar a moeda, né, para ver quem ia ganhar. Ontem pregamos lá em Campo Vicente. Aleluia. Eu senti a glória de Deus na minha vida em Campo Vicente. Senti um renovo de Deus lá. Uma presença sobrenatural se manifestou em Campo Vicente ontem. Lá, né, Oscar? Foi uma bênção de Deus. Aleluia. Agradou Deus, sacudir Campo Vicente de ontem. Aleluia, porque ele é fiel. E quem sabe vai sacudir aqui esta noite também. Né? Porque nesta noite, na minha oportunidade, você que está pelo Face, você não saia. Eu vou pregar hoje o tema: o poder do conselho. Este vai ser o assunto da noite hoje, Luiz. O
conselho hoje. Mas antes de dar o conselho, eu disse: olha, eu vou me posicionar como pai dessa pessoa para mim fazer esse conselho. Amém? Deus abençoe todos os irmãos em questão. Lá atrás temos o irmão que eu acho que veio substituir o irmão Gomercino, que foi embora. Veio o Neto hoje. Vai ser uma bênção. Agora ele não para mais. Aleluia. Também tem o, esqueci o nome do rapaz, é um nome estranho, homem da barba lá, tá bom? Deus abençoe o homem da barba lá, é meio judeu. Depois vai ser cristão judeu, aleluia, que acredita em Jesus. Não vai ser que nem Alá, ele vai acreditar em Jesus. Amém? Vamos se colocar em pé e vamos dar um bem-vindo para ele, para o filho dele. Aleluia, se sentir bem na igreja do Senhor Jesus Cristo. Aleluia, glórias a Deus. Levanta a mão bem alto, vamos lá. Sós! Em nome do Senhor Jesus, só hoje, sempre você bem-vindo. Visitante, sejas bem-vindo. Sua presença é um prazer. Com Jesus nós estamos dizendo que esta igreja ama você. Deus te ama e eu te amo, e assim nós devemos viver. As minhas mãos estão cheias das suas bênçãos. As minhas mãos estão cheias das suas bênçãos. E todo aquele que eu tocar abençoado será. E todo aquele que eu tocar abençoado será. As minhas mãos estão cheias das suas bênçãos. E todo aquele que eu tocar abençoado será. E todo aquele que eu tocar abençoado será. As minhas mãos estão cheias das suas bênçãos. Pode se assentar, irmãos. Vamos orar a Deus com louvor e oferecer para os irmãos que nos visitam. Edgar. Judeu. Glória a Deus. 291 lá para cristã. 291. Depois, os mensageiros do rei vão estar louvando a Deus com dois louvores também. 291, uma mensagem da cruz. Ou de cruz se erigiu, dela um dia fugir. Hey!
Yeah.
nesta noite. Estamos felizes, alegres por Deus estar nesse lugar, meus irmãos. Se você chegou aqui triste, abatido, ele está aqui para abençoar a minha vida, para mim nesta noite. Só sabe o jeito que chegou, se tu quiser, porque Jesus está aqui abençoando eu e você nesta noite. Amém? Escuta esse dia, está bem na letra. Aleluia. É muito leve, tá bom? Quero ter que ir nessa noite, aleluia. Aleluia. Toda honra, toda glória seja dada a ti. E se souber guardar cada um que está aqui,
frente, aleluia. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei, pois meu corpo é tua vida e nunca me cansarei. Posso ouvir a sua voz. Vocês, né, que ajudaram de uma maneira ou outra,
Deus vai te abençoar poderosamente. Vamos chamar o irmão Luiz Carlos vai estar orando pela tua vida financeira, e a esposa dele, depois a irmã Lígia, vai estar louvando a Deus. Já tivemos oferta, é mesmo. Duas vezes que eu quero que um dia, né? Mas aí vamos pegar o seu nome. Ele perdoa, irmão. Que, a pessoa que preside o culto é assim, ó. Ele fica ali, enquanto está rodando o culto, ele já está pensando na oportunidade próxima, né? E ele é o que menos presta atenção no culto, às vezes, irmãos. Assim é o pregador. O pregador, quando está esperando chegar a vez dele, ele está lá em Jerusalém, ele está lá pela Babilônia. E, irmãos, é o que menos presta atenção no culto. Por isso que às vezes acontece isso, né? Mas vamos ouvir a irmã Lígia. Louvando a Deus, pode passar, irmã Lígia. Passe louve a Deus. E eu sei que Deus vai fazer coisas poderosas em nossa vida. Graças a Deus. Irmãos, eu posso falar valores, pastor? Eu ofertei R$90 na oferta missionária. E o meu aumento foi de R$300 aí, irmãos. Foi bênção, né? R$300 por mês. E Deus, então, venha nos abençoar cada vez mais. Aleluia. Oh, aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Fala a Deus que você está paz, Senhor Jesus. Amém. É dando que se recebe, né? Aleluia, Jesus. Graças a Deus. Vamos adorar o Senhor, então, com o hino de 36 de nossas águas. Graças a Deus. Glória a Deus. Vamos adorar o Senhor com bastante alegria, porque Ele se faz presente aqui. Antes de nós chegar o Espírito Santo, aleluia, Jesus, Senhor Jesus, a pessoa do Espírito Santo já estava aqui para te esperar, aleluia, Jesus, para te abraçar nessa noite e te dar a bênção que você precisa e veio buscar, aleluia, graças a Deus. Da linda Pátria, estou bem longe, Thank you.
pessoa que recolheu a oferta sem ter orado pelos ofertantes. Agora entendi, velho. Me atrapalhou aí, irmão. A irmã Muriel orou pelos... Não, a irmã Muriel orou pelos enfermos da casa do Senhor. É, não foi orado pelos ofertantes. Eu vou orar pelos ofertantes agora. E o irmão já vai chegar ministrando a palavra depois, tá bom? A oração antes foi pelos enfermos da casa do Senhor. A oração dos ofertantes não, né? Vamos ficar de pé, vamos orar. Vou orar para Deus abençoar a tua vida financeira. O irmão Cristiano já vai passar ministrando a palavra. E depois o irmão Jonas. Depois o pastor Eloy, então, vai terminar. Vai encerrar o culto depois. Vai pregar e vai fazer o restante do culto. Vamos orar, Senhor Deus e Pai. Eu te agradeço, meu Pai querido, por tudo quanto o Senhor tem, meu Pai amado, abençoado, meu povo. Eu quero, meu Pai amado, derramar, pedir para o Senhor abrir as janelas do céu e derramar uma bênção sem medida, meu Pai amado, sobre o teu povo. Meu Deus, eu te peço, Pai amado, venha, meu Deus, abençoar cada vez mais, abrindo as janelas do céu, abençoando o ofertante, o dizimista da tua casa. Eu te agradeço, Pai amado, por tantos ofertantes que o Senhor tem levantado nesta obra. Abençoa as irmãos lá do Jardim do Bumbi, Pai, e todos os mantenedores desta obra. Eu te agradeço. Muito obrigado por tudo, Pai amado, em nome de Jesus. Amém e amém. Pode se sentar. Graças a Deus. Aleluia. Glórias a Deus. Aleluia. Salve, amada igreja, com a doce paz do Senhor Jesus. Amém. Quero ler a palavra do Senhor que se encontra em Mateus. Mateus 26. Aleluia. 26 e o 7. Capítulo 26, versículo 7, que diz assim: aproximou-se dele uma mulher com um vaso de alabastro, com um unguento de grande valor, e derramou-lhe sobre a cabeça, e quando ele estava sentado à mesa, 8, e seus discípulos, vendo isso, indignaram-se, dizendo: por que este desperdício? Então veja aqui, irmãos, que essa palavra fala sobre uma mulher. A mulher que derramou um vaso de alabastro sobre o Senhor Jesus. Ela fez isso porque ela estava fazendo um ato de agradecimento, porque ela teve um encontro com Jesus. E quando ela teve esse encontro com Jesus, Jesus disse para ela que ele poderia dar a água da vida para ela, que qual esta água representa o Espírito Santo, e que nunca mais ela ia ter sede, ia dar para ela o pão da vida que ia saciar a sua fome. Então, por isso que ela foi ali ao encontro de Jesus, porque Jesus ia ser crucificado, Jesus ia entregar a sua vida por mim e por você. Aleluia. Então, por isso que ela foi ali, sem saber, e ela derrama esse unguento, que era um perfume muito caro ali, era um dos mais caros que se tinha. E então, ali os seus discípulos falam: por que aquele desperdício? Porque ela podia ter pegado e vendido aquele guento e dado aos pobres. Mas Jesus disse que não, que os pobres iam estar sempre com eles, e Jesus não ia estar. Então, ele já estava dizendo que ele ia ir junto ao Pai, mas eles iam ficar ali, e eles podiam fazer pela vida dos pobres, eles podiam ofertar, ajudar os pobres, porque ele não ia estar mais no meio deles. Então veja que ela fez esse ato de agradecimento. E veja, irmãos, que muitos recebem as bênçãos do Senhor e não agradecem, não vêm à casa do Senhor para agradecer. Muitos precisam do Senhor Jesus,
recebe a sua bênção e não vem mais na casa do Senhor. Como o irmão Luiz estava contando ali os testemunhos, veja que na palavra do Senhor também fala sobre os 10 leprosos. Eles receberam uma bênção, foram limpos, foram purificados, mas somente um voltou para agradecer ao Senhor. Então, por isso que nós temos que agradecer ao Senhor, porque enquanto há tempo, enquanto nós estamos na casa do Senhor, porque um dia não vai dar mais tempo que nós agradecer ao Senhor. Aleluia. Eu quero contar um testemunho que ali na igreja, ali na congregação, na Coperva, as irmãs do círculo começaram uma campanha. E como eu vou ali, eu levo a minha esposa ali sempre, todos os domingos. E nós fizemos a primeira semana. Na segunda semana, eu recebi a minha bênção. E fazia 3 anos e poucos que eu estava orando. Fiz campanha de oração ali junto com as irmãs. Fiz campanha de jejum e não recebi a bênção. Mas, quando ali nós iniciamos aquela campanha ali de oração, o Senhor alcançou a bênção. E o que eu quero dizer para os irmãos, que das vezes eu e você fizemos campanhas de oração, de jejum, campanhas de vir na igreja do Senhor seguido, 7 dias ou mais dia, não sei qual é o seu propósito que você fez. Mas eu quero dizer para você que Deus está vendo o que você está pedindo. Porque eu fiz essa campanha para que Deus preparasse algo ali para o meu comércio, para ampliar. E o Senhor me alcançou essa bênção. Não vou contar o quê, porque eu fiz a promessa de contar o testemunho ali no círculo de oração. Então, se você quiser saber o que é a bênção que eu recebi, você vai amanhã lá e você vai ficar sabendo o que que é. E o pastor fez ali uma campanha que vai encerrar amanhã de oração sobre a financeira de cada um. Creia no Senhor, você que fez essa campanha. Se você não receber amanhã ou segunda-feira, fique sabendo que Deus vai alcançar para você no dia certo. Porque eu sei que muitas vezes eu pedi ao Senhor, por que eu não recebi essa bênção, e depois de 3 anos e poucos, quase 4 anos, o Senhor me alcançou. Então o Senhor fez me lembrar no dia de hoje, quando o irmão Luiz estava contando ali seu testemunho. Aleluia. Né? Porque nós sabemos que nós, como membros da casa do Senhor, nós demos o nosso dízimo, nós ofertamos. Quando o Senhor me toca no coração de ofertar, quando o pastor pede algo, eu sei que isso, quando o pastor pede, porque ele é impulsionado pelo Espírito Santo, porque nós sabemos que algo o Senhor precisa de crescer materialmente. Então, nós sabemos que Jesus não precisa de nada disso, mas algo o Senhor precisa. Então, quando Deus tocar no seu coração, você oferte, você faça o que Deus tocar no seu coração, porque Deus vai abençoar você e vai dar em dobro. Como o testemunho que o irmão Luiz contou, Deus deu 3 vezes mais para ele. Então é isso que Deus faz. Para quê? O que Deus faz quando é pedido uma oferta específica? Deus está nos provando. Às vezes você acha que não tem importância nenhuma, não tem precisão de você fazer isso. Mas se Deus tocar no seu coração, dê a sua oferta. Mesmo que você ache que você não é capaz, que outro pode dar no seu lugar. Faça você mesmo. Dê esta oferta quando Deus tocar no seu coração, porque Deus vai abençoar você muito mais. Como eu disse, eu contei esse testemunho que eu fiz campanha, mas também Deus tocou no meu coração para ofertar na casa do Senhor. E eu fiz isto quando o Senhor tocou no meu coração, e eu recebi esta bênção em nome do Senhor Jesus. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Graças a Deus. Cumprimento os amados e queridos irmãos com a paz do Senhor. Amém. Convido os irmãos a abrir as vossas Bíblias
do Evangelho de João, glória a Deus, aleluia, de capítulo 1, verso 11 e 12. Glória a Deus. Louvado seja o teu nome, Senhor. Quais são as vantagens de ser chamado de filho de Deus? Glória a Deus. Amém. Veio para o que era seu e os seus não o receberam. Mas a todos quanto receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, aos que creem no seu nome. Glória a Deus, aleluia. Louvado e exaltado seja o teu nome, Senhor. As vantagens de ser conhecido como filho de Deus. Amém. Glória a Deus, aleluia. Irmãos, já fui conhecido como muitas coisas. Posso dizer com certeza que ser conhecido como filho de Deus é a melhor coisa que pode existir. Graças a Deus. Já fui conhecido como traficante, como bêbado. Já fui conhecido. Tudo de pior que existia, já fui conhecido. Mas como filho de Deus, é maravilhoso ser conhecido. Amém, Jesus! Glória a Deus. Às vezes, irmãos, você chega num lugar e fica assim, não, mas esse ali é aquele, mas não pode. Aquele ali é aquele. Não, agora ele foi para a igreja. Agora ele aceitou Jesus. Glória a Deus, aleluia. É maravilhoso ser conhecido como filho de Deus. Aleluia. Glória a Deus. Verdade, Deus. Glória a Deus. Eu totalmente ouvi falar de uma coisa e agora meu coração se encheu de outra. Glória a Deus. Aleluia. Então, irmãos, eu vou falar sobre isso. Glória a Deus. Irmãos, eu tinha o meu nome. Eu não tinha nome. Eu lembrei agora de Jacó. Meu Senhor. Era aquele que trapaceava até com seu irmão. Jacó, para quem conhece, foi aquele que roubou a bênção do seu irmão. Glória a Deus. A Deus. Irmãos, alguém que foi conhecido dessa maneira. Mas, irmãos, ali no Vale do Jaboque, ele teve um encontro com o Senhor. E aí o Senhor mudou o seu nome. Graças a Deus. Glória a Deus, aleluia. Esses dias, irmãos, eu não tinha nome para nada. Quando eu aceitei Jesus, o meu nome era mais sujo, que nem dizem que nem pau de galinheiro ali, que ali, imagina uma galinha em cima o dia inteiro ali. Aquilo era sujo mesmo. Irmãos, eu chorei no primeiro dia que eu consegui abrir uma ficha numa loja. Oh, glória. Eu chorei porque o Senhor tinha me prometido que ia me dar um novo nome. Bem. Um dia numa pregação, eu peguei aquela pregação para mim que o Senhor falava assim, que ia dar um novo nome. Glória a Deus, ó Deus. E aquele que cresce, passasse para frente. Oh, aleluia. E eu passei e acreditei naquele milagre. E, irmãos, passou-se de tempo, passou um ano, dois anos, mas eu creio com a fé viva e acreditando naquele milagre. Irmãos, o dia em que eu pude, o Senhor me deu tantas coisas que, se fosse contar, ia ter. Meu Deus. Mas, irmãos, a única coisa que eu não consigo me esquecer foi o dia que eu consegui comprar uma escada. Eu estava trabalhando na construção e não tinha nome para nada. E eu consegui ir até uma loja e tirar uma escada que eu estava precisando. Glória a Deus. Meu Deus. E naquele momento que eu cheguei lá, e eles bateram na minha costa e me atenderam. Irmãos, eu olhava e disse, não, esse não é o Jonas. O Jonas antes, capaz, não podia nem passar aqui na frente. Se passasse o meu nome ali, a ficha era extensa, né? Mas, irmãos, com o passar do tempo, o Senhor foi me dando um novo nome. Foi me dando ajuda financeira para mim ir quitando essas dívidas. Glória a Deus, aleluia. O Senhor foi me dando um novo nome. Graças a Deus. E quando eu estava indo para o trabalho com aquela escada, eu comecei a chorar.
pois ali o Senhor falava comigo. Eu não te prometi um novo nome. Eu não te prometi uma nova história. A partir de hoje, eu vou fazer na tua vida. Glória a Deus, aleluia. Mas irmãos, isso é para quem não desiste. Isso é para quem que acredita. Isso é para aquele que crê no nome do Senhor. Porque Deus, a palavra nos diz que ele veio para os seus e os seus não quiseram. Mas irmãos, aqueles que creram tiveram o poder de serem feitos filhos de Deus. Então, irmãos, o poder está nas nossas mãos. O Senhor nos deu esse poder. E esse poder é a nossa fé. É acreditar. Acreditar no impossível, acreditar no nosso milagre. É acreditar nas promessas do Senhor. Acreditar que um dia vamos morar com o Senhor. Que Ele preparou uma morada maravilhosa para nos esperar. Olha, meu Deus. Eu agradeço a oportunidade. Graças a Deus, irmãos. Graças a Deus, irmãos. Aleluia. Aleluia. Louvado seja Deus. Ouvimos a palavra de Deus. E agora vamos falar então do poder do conselho. Aleluia. Hoje as pessoas estão correndo para tudo quanto é lado em busca de um conselho, muitas vezes. E das vezes procuram pessoas erradas. E muitas vezes, além de procurar a pessoa errada, procura um lugar errado. Aí para e pensa. E diz, que conselho é esse? Só que quando Deus chamou nós para a obra, nós já fomos chamados, não é mais para receber conselho. Nós fomos chamados para aconselhar as pessoas. Nós devemos ter a palavra de Deus, e a palavra de Deus é o conselho de Deus para toda a humanidade. Aleluia. É a palavra, é o conselho. Hoje as pessoas às vezes não precisam de dinheiro. Não precisam de uma carona de carro. Elas precisam de uma palavra certa. Mas a palavra certa sempre vai vir da pessoa certa. Ela nunca vem da pessoa errada. Porque o conselho correto muitas vezes não vai agradar a pessoa que pediu o conselho. Mas ele sempre tem que ser a luz da palavra de Deus. Conselho do homem de Deus, da mulher de Deus, tem que ser a luz da palavra de Deus. Tu nunca pode aconselhar alguém porque tu acha, porque tu pensa. Teu conselho tem que ser em cima da palavra de Deus, o que a Bíblia acha. Às vezes nós achamos muitas coisas, mas a Bíblia não acha. Nós pensamos muitas coisas, mas nem sempre o que pensamos é correto. Aleluia. Por isso que temos a Bíblia. Bíblia é nosso livro, nosso guia, nossa bússola, nossa planta, o nosso hoje, o nosso amanhã e o nosso passado, e será também o nosso futuro. A Bíblia diz o que vai acontecer com nós, o amanhã, o que vai acontecer depois da morte com você. É só você ler a Bíblia, tu vai entender. Se a pessoa diz, mas não sei, eu vou morrer, nem sei o que vai acontecer comigo. Tu precisa saber, porque a Bíblia é que diz o que vai acontecer com você depois que morrer. É a Bíblia que diz. É a palavra de Deus. E os crentes têm a Bíblia, os crentes têm a palavra. Então abra aí, em 1 Reis 12, em o versículo 6, e vamos ler o poder do conselho. Resolveu o conselho do ímpio, como é que é? Mas também resolveu o conselho de uma pessoa salva. Qual é a diferença? Aí tu julgue entre a diferença do conselho do ímpio e do conselho do salvo. Já experimenta. Pega qualquer questão e chega e faz um teste do que gosta de pedir conselho. Pergunta para o ímpio. O ímpio é aquele que não acredita em Deus. Pergunta para ele. Pede um conselho para ele e depois vai e pede para um homem que representa a Deus. Por isso se diz homem de Deus, representante de Deus. Amém? Vamos lá, vamos lá. Olha aí. E teve o rei Roboão conselho com os anciões que estavam na presença de Salomão, seu pai, quando este ainda vivia, dizendo: como aconselharei vós que se responda a este povo? Olha o 10. Primeiro ele pediu conselho para os anciãos, né?
Vamos lá para os cabeça branca pedir um conselho para eles. E olha outro grupo que eu vou pedir conselho, eu 10. E os jovens que haviam crescido com ele falaram dizendo assim: falará este povo que te falou dizendo: teu pai fez pesadíssimo o nosso jugo, mas tu alegria de sobre nós, assim te farás. Meu dedo mingo é mais grosso do que os lombos de meu pai. Lombo é as costas. E se o dedo mingo de Salomão era mais grosso, né, do que o dedo mingo de Roboão era mais grosso do que os lombos das costas de Salomão. Olha a ousadia do rapazinho, né? A ousadia. Ele pediu um conselho para os anciãos. Os anciãos são os idosos, os velhos, para tu entender, os cabeça branca, os cãs branca. E disse: olha, o povo de Israel se reuniu e pediu para mim aliviar a carga de imposto deles, os tributos. Aliviar o tributo, eles estão achando que o tributo é muito caro. Aí reuniu os anciãos e disse: e vocês, o que vocês acham de eu aliviar o imposto do povo? Aí os anciãos se reuniram e deram conselho e disse: olha, é bom que tu diminua o tributo. Teu pai fez-se muito pesado ao povo de Israel, botou um jugo sobre eles muito pesado. Então tu alivia o jugo do povo de Israel, que este povo vai te servir para sempre. Olha a proposta, vai te servir para sempre. E ele ficou pensando, aliviar o tributo, aliviar o imposto, aliviar a arrecadação. Vou chamar os jovens para pedir um conselho, para ver o que os jovens que se criaram comigo vão dizer a respeito desse negócio. Não gostou do conselho dos anciãos. Achou que os anciãos estavam errados. Achou que a visão deles já era passada. Chamou os jovens, contou a mesma história. E disse: o que é que vocês me aconselham? Ele disse: não alivie o imposto do povo. Cobre mais. Aumente mais o imposto do povo. Negue um jugo mais sobre eles. Aí que houve a divisão das tribos de Israel. Porque ele poderia ter pegado o conselho dos anciãos, mas ele preferiu ficar com o conselho dos jovens. Porque o agradou o conselho dos jovens. O conselho dos jovens era bom para ele, mas não era bom para o povo. Então ele ficou com o conselho dos jovens. Aí Jeroboão assumiu uma parte do reinado de Israel e começou uma bagunça que nunca mais terminou. Pelo poder do conselho, dividiu o reino, dividiu opiniões, dividiu famílias. Porque pediu conselhos para pessoas erradas. Foi se aconselhar com pessoas que não deveria ter se aconselhado. Antes de você que está me ouvindo, que vai me ouvir, pedir conselho para alguém sobre qualquer negócio desta vida, sobre o teu relacionamento, sobre a vida dos teus filhos, sobre a tua financeira, tu precisa pensar muito bem para qual pessoa tu vai pedir um conselho. Quem vai te aconselhar? Quem será o teu conselheiro? Às vezes tu para e pensa e diz: olha, se eu pedir conselho para o pastor Eli, ele vai ficar me escutando e me olhando sem se mexer. E depois ele vai falar. Aí diz: não, eu acho melhor eu pedi um conselho para um jovem, para o William. Vou chamar o William, nossa, o William, nossa. Vou chamar o William para me aconselhar. É.
Aí tu diz, o William é jovem, né? Vai me dar um conselho bom para mim. Aí vai e pega o conselho do William, porque ele pensa que o conselho do William é bom. E não se preocupa que o conselho do pastor Luiz pode não ser bom, mas pode ser o certo. Aleluia. Pode ser o correto. Nem tudo que é bom é certo. Das vezes o que é bom é errado. E o que é ruim, que é o correto. Mas não, às vezes nós ficamos com o conselho que nos agrada. E muitas vezes alguém se aproxima de nós para pedir um conselho, como se aproximam de mim muitas vezes. E eu poderia contar para vocês muitas experiências e conselhos. E tu tem que olhar para a pessoa, sabendo que ela quer um conselho bom, que agrada, que elogie, que abajure, e sabendo que o conselho correto não é de abajuração, não é de elogio, é de repreensão. Aí tu tem que ficar com a Bíblia e ver o que a Bíblia diz. Por exemplo, alguém se aproxima de você e diz, olha, eu gostaria de me separar. O que que tu diz? Eu digo, eu não digo nada. A Bíblia diz em Mateus 19 que o que Deus ajuntou não separe o homem. Isso diz a Bíblia. É. Como o Jonas testemunhou que quando ele aceitou Cristo, ele não tinha crédito, não tinha nome nem nada. Mas ele conseguiu o crédito dele, porque depois que ele aceitou Jesus, ele voltou lá atrás e pagou as dívidas que tinha, limpou o nome dele e ficou com o crédito. Ele não dobrou o joelho e disse, Senhor, vai lá pagar minhas contas. Porque certamente ele passou a pelo ir, ou pediu para mim, o que tu acha? Não prima teu irmão em negócio algum desta vida. São conselhos que não agrada, mas é o correto. Mas a minha dívida é muito parcela. Hã? O que Jesus disse? Boa reputação e cheio do Espírito Santo. Imagina você ser um pastor caloteiro. Vai lá na oficina do irmão, manda arrumar o carro e diz, amanhã eu passo o cartão, nunca mais guardo. Qual o teu conselheiro? Olha o que a Bíblia diz. Jó chegou a dizer aqui em Jó 21, ele disse, ó, é longe de mim o conselheiro ímpio. Estava dizendo, ó, se aparte de mim, eu pegar conselho do ímpio. Se aparte de mim, longe de mim. Tu tem que cuidar da imprensa, que é a tua amizade. Porque sempre tu vai pedir conselho para os teus amigos, as pessoas que estão perto de você, ímpios, não temem a Deus, vão te dar conselhos sem temor nenhum, não importando as consequências que vai acontecer na tua vida. Às vezes os conselhos que eu dou, as pessoas não gostam, irmãos. Eu sei que não gostam, as minhas olham com cara feia, mas é o correto. Pode até não ser bom, mas é o certo. Aleluia. É o certo. Eu não posso aconselhar ninguém para agradar ninguém. Eu tenho que aconselhar o que está na palavra de Deus. O maior problema, se você parar e olhar para os colegas que tu tem, pode ver que o problema deles foi porque alguém, e ela diz, mas o fulano me disse isso, mas a minha amiga me falou, e agora olha a minha situação. Tem colega que até promete de ajudar, mas nunca dá nem um quilo de sal, nem para salgar um ovo frito que vai fritar. Né? Dá conselho, mas não ajuda em nada. Dá conselho, mas não estende a mão. Quantas pessoas que eu via quando era jovem dizia, sai da casa do meu pai, rapaz, lá que a mão vai morar sozinho. Eu quero ver se ele vai lá lavar roupa para você. Vai, quero ver. Você vai lá.
fazer comida ou um copo de chá quando tiver com dor de barriga. O que te aconselhou para abandonar a casa do pai, para sair da casa da tua mãe, para ir embora? Eu quero ver se vai lá. Você vai lá de noite fazer um chazinho quente para você. Eu quero ver. Você vai perguntar de meio-dia. Vou te ligar e dizer: foi embora, fui, estou morando sozinho. É isso, mano. Quer que eu vá lá lavar roupa para você? É, que vai querer comer hoje? Tu vai dizer: ih, meu, tá meio loucão. Né? Já dá para suspeitar nas alturas do campeonato dessas? Mas não vai acontecer, irmãos. Por isso, quando um pai dá um conselho para um filho, às vezes o filho não gosta, uma mãe, porque ela sabe que se precisar, ela vai ter que estender a mão. É ela que vai ter que fazer. Aleluia. É. Conselheiros. Olha aqui o que Provérbio disse aqui, ó. Salomão disse aqui no Provérbios 12, 5. Os pensamentos dos justos são retos, mas o conselho dos ímpios são enganoso. Enganoso. Aí pedir conselho, por exemplo, chega lá e pede um conselho com o pastor Eloy. Diz: olha, eu quero sair da casa da minha mãe, quero ir morar lá com meu amigo, para me experimentar. Eu vou dizer assim: não, eu vou te mostrar uns que experimentaram aqui. E daí tu pega o exemplo dos outros que já experimentaram. Porque eu já experimentei. E eu já sei o que é morar na casa dos outros. Aí ele vai dizer: é, se ele pegar outro jovem, vai dizer: é verdade, se livra mesmo dos velhos. Velho é muito chato. Depois de uma idade, parece que estão sempre de mau humor. Mas pega um homem de Deus para pedir um conselho e dizer que vai sair da casa do pai, porque não está gostando de morar na casa do pai. Vê o que ele vai dizer. É. Pede um conselho, você que quer acabar com o teu relacionamento de 20, 30 anos, para tu ver. O que uma pessoa vai dizer? Mas sabe o que vai te dizer para começar? Essa pessoa que tu vive esses 30 anos, tu já viu todos os defeitos que tem. Tu sabe até que a mancha que tem na testa ou nas costas. Aí tu vai ter que pegar outro também e ver todos os defeitos. Quando tu vê, tu vai chegar numa conclusão só. Pergunta para alguém que já casou umas quantas vezes. É lá na fábrica que tu conhece. Vai dizer assim: olha, depois que conhecer, tu vai ver que são quase tudo igual. Só muda o endereço e o nome. É melhor ficar com o que está. Até o fim. Se é gordinho da glória, se é magrinho também da glória também, que é melhor. Amém? Aí ele deu um sorrisão lá. Maravilha. Continua rindo que é bom, né? Bíblia diz que formosia o rosto. Vai ficar muito mais linda rindo do que com a cara feia. Aleluia. E certamente o Luiz vai preferir também. Glória a Deus. Aleluia. Olha o conselho ímpio nos Salmos 1 e 1 diz: bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho ímpio, nem se detém em seu caminho. Bem-aventurado está dizendo: feliz é o homem que tem conselho do ímpio, do justo. Feliz é o homem que se aconselha do justo. Feliz. Alegre, contente. Glória a Deus. Né? Olha, irmãos, eu, para tudo que eu tomo de decisões, eu procuro conselho. Escuto, das vezes, uns me dão umas ideias que não me agradam. Eu até faço uma carinha de rir, né, mas por dentro. Né? Pego do outro. Aí depois eu faço a conclusão e digo: mas eu fui burro. Devia ter feito lá. Mas agora está feito. Porque a igreja envolve muitas decisões. Todo dia tu tem que tomar decisão. Diz que ele vê quanta decisão tem que tomar. Ó, para e pensa aqui comigo. Só um pouquinho nos próximos dias. Para nós entender como funciona uma igreja, se nós não precisamos conselho. Hoje é dia 18. Terceiro final de semana. No quarto final de semana, eu tenho que dar o discipulado para os que vão se batizar no domingo de noite aqui. Poderia fazer o sábado, mas não dá, porque o pessoal de Glorinha não pode vir. E eles querem se batizar. Então tem que dar no domingo para reunir todos, para mim, uma vez só, fazer o serviço.
Segundo domingo, o primeiro domingo é o batismo para amanhã. E que está atento. De noite é a Santa Ceia. Né? Quero fazer uma reunião de obreiro esse mês. Um ensinamento para o obreiro aqui. É uma segunda de noite para os irmãos. E assim vai a obra. Temos que abrir a igreja lá de Santo Antônio. E eu pensei, tem que ser numa terça-feira, segunda de oração. Como é que eu vou tirar 30 pessoas orando de noite para ir abrir uma igreja? Eu prefiro ficar com os 30 orando e abrir a igreja na terça. Aí na terça tem uma terça tem ensaio e a outra não tem. Então tem que inaugurar a igreja lá, abrir na terça-feira, que não tem ensaio para a obra continuar andando. Precisamos de opiniões, precisamos de buscar Deus, ter direção em tudo. Por isso eu quero encerrar essa palavra pedindo para você sair daqui pensando hoje. Qual é o teu conselheiro? Tu poderia dizer, o meu conselheiro é o meu patrão. Teu patrão é cristão? Não. Olha, então já foge do currículo. Como é que vive meu patrão? Olha, meu patrão bebe umas querosene. Se tu pedir dois conselhos para o teu patrão que bebe querosene, no terceiro ele vai convidar você para tomar umas, para esquecer dos problemas. Não é verdade? Se tu for pedir um conselho, por exemplo, para o Luiz, aí tu senta lá do Luiz e diz, Luiz, estou com um problema. Aí o Luiz, fala aí, vamos ver o que podemos fazer para te ajudar. Vai fazer para te ajudar só aqui, ó. Não é aqui. O bom é que fosse aqui, né? Para ajudar. Só aqui. Fala aí, vamos ver o que vai fazer para ajudar. Aí o Luiz pinta um cigarrito. Né? E eu começo o problema, né? Eu fico nervoso. E o Luiz acende um cigarrito e diz, fuma um, hein? Ah, isso vai te acalmar. E eu já pintava um cigarrito, eu digo, não, parei de pintar. Rapaz, tá aí. Metade do nervosismo é o fato do pintinho. Toma uma, só depois eu não vou me pá, acendo o cigarrito e vou ficar acendendo o cigarrito hoje, amanhã, depois, e vou acendendo o cigarrito, até não sei quando, é um milagre na vida, porque eu fui pedir um conselho para um que pinta cigarrito, e o que pinta cigarrito sempre tem um costume, se tiver cinco, ele acha que é falta de respeito, oferece por cinco. É, eu sei, meu pai pintou. Funciona assim, não funciona, quem pintou ele levanta a mão, galera. É assim que funciona, não é? Não é assim, Oscar? É, pintou? Não é assim? É assim? Meu pai que vai beber uma cachaçinha. Vai lá, alguém contou, comer um churrasco. Né? Fazer um caipirão, veio fazer uma caipirinha assim, vou beber um copo desse tamanho. Né? O coitado nem bebe. Aí foi lá, já estava meio precisando de um conselho. Aí ele, copão desse tamanho, de um lisão, já disse um lisão, né? Diz, não é 600 ml de querosene. Aí mete um gole de querosene, ele diz, não, não bebo, muito obrigado. Aí bota nas mãos, não bebo, muito obrigado. Aí bota o copo, diz, mas só eu bebendo, oh, não pode me ajudar aí? Vai ajudar o quê? Se matar? Não? De novo, 4, 5 vezes, dá uma olhada se a mulher não está vendo, né? É, porque a mulher tem um zóio que é uma águia, enxerga de longe. E depois é o cheiro, né? As narinas assim que é um tutano, né? Cheiro de longe, né? Ele disse, ó, eu vou dar uma olhada minha montanha, né? Vou tomar só um golinho, e pega e provei aquele golinho, valeu uns 30, já ficou meio chocando, né? Tomou meio copo daquele golinho, já estava com vontade há dias, né? Então por isso que temos que observar as coisas. Tu também tem que cuidar do teu marido, né? Tem preconceito, trocar as amizades. Aí lá em casa vê se bebe querosene. Para o ricão de jogo, só joga quantas vezes lá, não tem querosene, né? E aí eu cuido gordinho, água com gás. Ah, maravilha! Limãozinho de graça, tem um pé que dá bastante. Lá é só querosene que tem lá, é água com gás. Ou bebe água no poço, né? E é uma maravilha. Conversei com ele, é uma benção, né? O último amigo meu que foi lá, só disse, eu vou lá na tua casa, só se fazer um vinhito para mim. Eu era aquele de novo, fui bem puro. Eu disse, ah, vai lá, eu vou comprar um vinho. Fui lá e comprei
uma garrafa de vinho, cheguei em casa, fiz duas, enchi de água na geladeira para não ficar muito forte, para não me incomodar. Meia, meia. Servi para ele, ele disse, sério. Mas é bom esse vinho, né? Fraquinho, eu digo, tá melhor que tem. É caro, mas é bom. Bebeu bastante, né? Fraquinho, né? Meia, meia. Meia, meia. Meia, meia. Na fábrica, chegamos lá, eu disse, ah, fui lá no Parolé, tomei um vinho, pão, pão, eu disse, e é só eu que tenho esse vinho, ninguém mais tem. E a Luciana firme dizia, mas como é que vinha essa, Parolé? É meia, meia de água receita. Não vinho aberto, meia, meia. Eu disse, mas lá em casa, a partir de hoje, ninguém mais bebe, nem meia, meia. Vai beber o que eu bebo, Pepsi e água com gás. E acabou. Aleluia, eu sou um cristão agora. Amém, irmãos? Se colocando em pé, conselho é uma bênção de Deus. Aí as pessoas dizem assim: vou comprar umas biritas porque o meu amigo vai lá em casa e ele gosta de beber umas biritas. Se tu bebe, que daí eu não sei. Pode continuar bebendo, ou está bebendo o meu dinheiro também, né? Só estou dando um exemplo, né? Aleluia, glória a Deus. Que eu vou usar o meu pelo Face também, pode beber, não tem problema nenhum, problema de vocês. Não sou contra, né? Quem bebe. Aleluia, eu não bebo. Graças a Deus, bebi bastante também. Aleluia, mas eu vejo que quando eu bebi, eu fiz muita coisa errada, tenho vergonha que fiz. Aleluia, não tem como voltar atrás, pegar uma borracha e apagar o que eu fiz. Não tem mais, é só eu continuar uma vida boa, honesta, até o final da minha vida, né? Não tem mais o que fazer, irmãos. Aleluia, não tem mais o que fazer. O bom é aquele que bebe, mesmo se tu vai me ouvir pelo Face, certamente os fãs acompanhando vão olhar depois. Olha para quem bebe para tu ver. Essa semana um irmão disse para mim que tinha um irmão do lado de uma das congregações dando muito problema porque bebia muito. Eu disse, não, vai vir na igreja, Deus vai mudar a vida dele. Daí, dali uma semana, ele perguntou para o irmão, meu irmão, quando eu estou bêbado, eu incomodo que nem fulano lá. Daí o irmão disse, olha irmão, não quero que tu se ofenda, mas tu incomoda muito mais que ele. Se ele é verdade, sabe? Se ele, meu Deus do céu. Ainda que vivo antes de parar, né? Porque quando a pessoa tá, não sabe o que incomoda. O pastor me incomodava muito, meu pai, irmãos. Bêbado, vomitava. Mas Jesus salvou ele. Ele é um exemplo de pessoa já há quase 30 anos. Exemplo de conselheiro. Levou anos para entender. Aleluia. Tu também pode ser um bom conselheiro. E a última receita para melhorar. Sabe qual é o melhor jeito de aconselhar alguém? Quer saber, diga amém. É um exemplo de vida. Se a pessoa olhar para você e dizer, quero ser que nem Oscar. Aí tu passou a ser um conselheiro sem palavra. É tu olhar para o teu pai, para o seu pai, para os teus filhos, olha para você e dizer, quero ser que nem meu pai. Qual meu pai quero ser? Aí tu diz, meu Deus, já sou um conselheiro sem palavra. Agora tem pai que tem que dizer para os filhos, não seja que nem o pai. Aí é brabo, né, irmãos? Márcia, amanhã tu conta o teu testemunho, tá? Levanta tua mão e diga, Jesus, me ajuda a ser um bom conselheiro e saber aprender com os bons conselhos. Me ajuda nesta caminhada. Eu te peço, em nome de Jesus. Amém?